Malucira, conflito entre artes marciais associa ao problema barak que precisa aposta e a prevenção. Ter uma acompanha entrevista ao programa Menezer o assunto atenção no resposta sério, Rússia ONZ Belun. E em seguimento, 7 minutos, ba da Huluk. Calandia, maluc, telespectadores, em 7 dos reis, o segmento, 7 minutos. Ouvintes no telespectadores, governo integra gradualmente a organização artes marciais para a sociedade. A intenção atual é contribuir para a edificação da sociedade e da NB Macar Cívico Liu. Mas bem, ouvintes, no telespectadores, e que os neitas notamos registro conflito, NB Macar desconfia, envolve-se membro grupos Hirakne. Também está se a análise aí da ONZ Belun, de representante, nesse programa Menezer para atender sério no prevenção sério, Hamutu Kosior. Romalu Caetano, Kalandiak Betavot. Kalandiak Betavot, no Kalandiak Mosba, telespectador Sira, no Rona Nain Sira e a Fatim Hotu. Sim. Senhor gestor, ita alto com a avaliação com a existência artes marciais depois do governo decide reintegrar gradualmente a sociedade? Sim, eu senti molok governo a para que sira ni atividade ia tempo uluk sira ia arte marciais nebek balu nebek ke laos arte marciais hotu arte marciais balu nebek ke involve sira ne membro ne involve ia incidenti bara ia liu ba krimi ga violencia bahasoro ni amalo arte marciais asoro comunidade uja sira nia poder hanesan membro arte marciais. Dala barak moso comunidade membro líder arte marciais sira membro arte marciais ba sira balu questiona ba ingira quando incidente ruma moso la os problema arte marciais mai be temi arte marciais ne iha ne ba itabeledian kataka envolvimento membro nian nebe ke arabes moso hanesan problema pessoal. Sim. Entre ema ida, membro ida ho comunidade ida ou membro ida ho membro arte marciais selo. Mas depois de ida, né? Depois de serem de problema, membro arte marciais ida balu, ada vez filha faliba, bolu sirenia ema, sirenia membro selo, sirenia colega, mas at halo assalto. Antang ida, né? Bele indica ona katak né? Envolvimento arte marciais e anebaona, mas é lá os problemas privados. Diak, ita halo foto referência ser nehotu, quase cenário anesan. Iha dadaune, coincidência ho esforço governo tu reintegra a organização hirakneba sociedade, mas é conflito moço. E situação anesan idêntico, anesan ho ser uma acontecida na hirakneba. Cara, que se interpretação se ONZ Belun, né? Ni a origem a problema sair de uma casa e a conflito hierarquia. Conflito não é que moço e a membro arte marciais não é problema barak. E de uma ca ouri vingança por ali uma ca ouri vingança entre arte marciais não é que durante né e a problema ona. Balu moço e a nessa um já tem ona que tá problema privado a nessa problema com a barrai entre família ida ou família selo. Mas bem, depois de família e de falha também nia integra a nia arte marciais balu, sira luri membro selo que mais hodi ataca, ajuda sira hodi ataca a selo. Ba hanoin governo nia hodi reintegra fila fali arte marciais, lá os problema bot. Diak, tamba ia hanoin ida katak atu identifica arte marciais nia lolos, nia liderança hodi bele hare ba sira nia membro. Sim. Wanira kono ya so ne ha fasil mos parte segurança dala Roma ou competente a insusa un balu hodi beli identifica kata problema ne mai husine be noni abut saida tamba wanira kono integra una sira tamba ya kram ni nia o insa kono wanira kono atore ativa fila fali sira sira tenki a resisto. Ok. Tamo che sta un tempo signor responsabile. Ita acompanhamento do senhor Zio Belo, né? Município de Nema, que registra o conflito para aqui? Sim. Ia entra a problema saída de Baibang, né? Dili, Hanesan, Sai, Hanesan,
fato em primeiro, né, que sai moço barak, nem há problema artes marciais, problema violência doméstica, problema sério como acontece. Segundo, ia baucau, se acontece na Fatin, a área sirang, né, também, a mim durante nesse, se foculiu, ba, ia, a minha área tarjeto agora, da Dagune, Balet, ia, município Balu, Hanesan, Dili, ou baucau, a mim foi nia Fulan Ruane, aumenta fali, município Tolu, Maca Hanesan, Manufahi, Bobonaro, no a Covalema. Ok. Mas você onde é belo hare kata área ruane crítico do ni ou casa nesan nesan bel tetu ne ou gai situação crítico do ni atual até medida preventiva. Sim, ba bahau ni a mim hare agora da dago ne a número incidente lá de um asma e bet tem que ita bela dia kata crítico tamba ninia afeita ba comunidade Macbot. Dala ruma bele causa e mamate, vítimas bele mate, tohar, no halo pânico comunidade hodi la bele halo movimento. Ba iha a buka mori sanesam escola, ba etc. Dia ka senhor manager program, ita se continua o segmento 7 minutos da ruak. Dia ko 20 no telespectadores, orsida iha segmento 7 minutos ba da ruak, ita se kulia kono ba mecanismo regularização ba artes marciais, atu ne bele contribui ba edificação sociedade da ni memaka cívico. Hai, telespectadores atu hetan informasan aktuais no faktuais ke talua inskreva. No hanehan butang notifikasan, ho di fo komentari no fa hetutan ba media selu.